Fala pessoal, aqui é o Gabriel, vamos chamar mais desse Little Inferno, depois eu falo melhor, tá? Vamos chamar de Lareira Maluca. É maluca mesmo, que queima tudo. Todas umas cartinhas para abrir, umas 4, vamos abrir a primeira. Você já encontrou o meu segundo catálogo, você sabia? A Lareira Maluca, que é a Little Inferno, uma coisa assim, vem com um vídeo de emprestação de graça. Com amor, senhora Nice. Vamos te... Hey kids, do you like toys? Yeah. You know what's more fun than playing with toys? Setting them on fire. Não tem como With traduzir. your new Little Inferno Entertainment Fireplace. Yeah! It's Little Inferno, it's Little Inferno just for me. Little Inferno. I've got the fireplace A Little Inferno. 100 billion degrees. It's Little Inferno just for me. Little Inferno. I've got these old toys. I've got this box of memories. We'll shove them in the fire and breathe in the flaming potpourri. It's Little Inferno just for me. But I thought playing with fire was dangerous. Well, you're right. But up out of your chimney, way up in the sky, it's been snowing for years, and we just don't know why. Our world is getting colder. But there's no need for alarm. Just sit by your fire, burn all of your toys, and stay warm. It's Little Inferno, it's Little Inferno just for me. I've got the fireplace that burns at 100 billion degrees. It's Little Inferno just for me. Uou! Caraca, gente. Então é Little Inferno o nome. Vamos ver outra. A Lareira Little Inferno é basicamente meu jogo favorito. Isso aqui não é um jogo, é? Bom, pra mim é um jogo, porque eu tô jogando, mas pra eles também é um jogo. A pensar disso não faz nenhum sentido. Compre coisas, queime-as e te dá mais dinheiro do que você tinha. Uma coisa de graça. Isso não pode durar para sempre. Eu espero que eles lançam uma atualização de graça para Little Inferno com troncos cor-de-rosa das Sugar Plums, da Plums. PS Psyu. Aquilo ali atrás parece um rosto, mas não é. PPS, mas ele consegue te ver. Isso aqui? Não sei não. Abri. Errado. Tem algo queimar. Tem alguém aí? Abriu errado. É pra abrir isso aqui. Ei, adivinha? Estou fazendo uma coisa pra você. Porque você é um amigo muito bonzinho. Apenas de você nunca responder minhas cartas. Você vai enviar uma coisa primeiro. O que você precisa me enviar é vermelho, atraente e tem braços compridos e invisíveis. Não é amor, são imãs. Calma aí. Ela quer um imã.
Bom, temos uma cartinha, mas vamos entregar o imã para ela, tá, gente? E vamos pôr fogo depois. Tá bom, abre a caixa. Mensagem enviada. Ah, eu sei que você está aí. Você quer saber como eu sei? Está pronto para eu contar uma coisa? Está pronto? Pronto mesmo? Ok. Preste bem atenção. Olá. Nossa. Eu sou sua vizinha. Acho que estou presa aqui. Assim como você. Você e eu. E uma mera parede entre nós. Da sua vizinha sugar plumes. Plumes, chamar ela de plumes. E vamos tacar uma carta e vamos botar fogo já. Obrigado pelo dinheiro. Vamos abrir essa aqui. Obrigado pela imã. Eu sei que tem algo especial nele. Você parece também. Ok? Fique tranquila, ainda estou fazendo. Eita, não li o resto. Eu não sou muito boa com prazos. Mas por enquanto, você pode ficar com isto. Acho que está quebrado. Termômetro quebrado. Deixa ele aí, vamos queimar com algo. Ah, gente, eu tô quase liberando isso aqui. Primeiro vamos comprar alumínio. Já fiz alguns combos, liberei um novo catálogo. De olho em você, já... Ó, vocês podem ver aqui os combos. Exploração marítima, noite de filmes com generações. Que generações? De outra pessoa. Até hoje eu não entendo. Esse aqui, ó, de olho em você. Cadê? Eu tô tentando completar algumas. De olho em você. Eu acho que a câmera... O guaxinim. Fiquei de olho em mim, mano. Algo assim, deixa eu ver. De olho em mim. Ah, eu não sei. Eu vou queimar a lua. Cadê a lua? Vai, tá brutão. Queimar ela com termômetro. Pega o dinheiro. Vamos botar fogo em tudo. Agora temos mais uma cartinha. Reportagem meteorológica especial. A previsão é nuvens espessas de neve então chegando em todas as direções. Algo algo está prestes a acontecer. E é grande. Mantenham-se aquecidos, pessoal. Diretamente do balão meteorológico. Sobre as chaminés. Sobre a cidade. Sobre o meteorologista. Pensei que tinha mais algo. Vamos queimar a carta do meteorologista e vamos por ali. Eita, fica sem gravidade, tá puxando, olha. Que louco, vamos queimar tudo. Nossa, a lua atrai tudo. Ô, lua. Não tá de... E a lua, não vai dar pra dinheirinho, não? Vamos gastar algo. Faz um... Ó, tem isso aqui, cospe fogo. Cospe fogo? O que tem a ver a cuspir fogo? Pironossauro de pelúcia? Não, cuspir fogo? Não entendi, mano. Tem aquela tal... Ah, acho que eu sei o que. Retrato do pessoal de família. Televisão. Vamos queimar esses daqui, vai. E dá pra gastar isso aqui. Que são as bichinhas aqui de cima. A lua vai ficar aqui.
Nossa. Faz isso aqui, ó. Esse atrai dinheiro. Eita, dinheiro louco. Ah, a lua pegou fogo até demais que ela quebrou. Acho que ela não tá mais magnética. Então eu ganhei mais dinheiro. Vou dar um pause, daqui a pouco eu... Vamos lá, gente. Vamos queimar as últimas coisas. Essa TV com esse retrato de família. Vamos começar por tudo. Vamos lá. Queima. Pra gente abrir um novo catálogo. Bem que podia ser um combo, né? Noite de filmes. Novo catálogo. Colher de pau. Eita. Continuar, gente. Vamos comprar umas coisas aqui. Colher de pau, marshmallows, cubo de gelo seco. Bom, esse foi o vídeo. Vou ficando por aqui. Valeu, falou, fui!